Fala galera, boas-vindas a mais uma gameplay de Alquimia, tudo será um aqui no canal. Lá um draftzinho normal, só que a gente tem uma carta da nova Alquimia por pack. Lembrando aí os recados de sempre, confira nossos projetos aí, tanto no Apoia-se, a gente tem o grupo do Zap Zap lá e o Discord pra galera ficar trocando ideia, com um torneio rolando, vários torneios por semana, você farmar as geminhas e treinar. E também nosso podcast 23 Mágicas, galera, em qualquer agregador aí que você ouve seus podcasts, confere lá. Para quem tá vendo no YouTube, o link também tá na descrição do vídeo. Galera que tá vendo ao vivão na Twitch, que é onde estamos gravando isso aqui, tá tudo aí no chat. E vamos lá, quem que dá o ready não cola na mesa, brincadeira, né? Ah, agora foi. Uma cópia de qualquer permanente no campo de batalha. Isso parece bom, hein? Melhor que Conqueror Bloom, será? Acho que não, né? Qualquer permanente no campo de batalha. Deve ser melhor que Conqueror Bloom nesse formato aqui, tipo, dada a cor também. Drifnod é ok, eu não acho que é melhor que o que as asas. Slash alabarda. Virar o spawning também. Vou hack. Olha esse pack, velho. Eu acho que a Alabarda é um pouco melhor que Vorhak, mas como eu já tenho. Posso na virar o spawning também, né? Acho que Vorhak é melhor que spawning, né? É, agora a diferença entre Rebel e as cartas verdes e brancas do pack é muito grande, né? Tem um Fuseling também. Ah, isso aqui é ok. Desrespeito total pela cor vermelha, velho. Olha isso aqui. Eu vou pegar Slash. Mano, cinco cartas vermelhas, tipo, boa. O que que a galera tá picando, velho? Eu acho que Pastor é melhor do que Ungidor. Eu acho que eu vou especular na Pastora. Tem um mundo que eu jogo de Boros aqui ainda. Ungidor, mesmo quando é muito bom, não é tão bom assim, tipo. Scubong. From Flash. Eu não acho esse veículo ruim, na moral. Tipo,
Mesmo em deck de. Deck não é de Toxic. O problema é mais o custo de mana, que você termina com muita carta de 4 mana, né? Mas a carta não é ruim, não. O veículo é chato de lidar nesse formato. Não tem o menor cabimento. Nossa, o Fuse voltou também. Free from Flash melhora com isso aqui no deck. Nossa, outra Punisher. Um marotinho aqui. Ah! Dá Furnace Strider. Outra Slash. Tem um Mir também. Slinger não é ruim. E eu preciso de dois, mano. Vou charge versus estopinho. Vamos charge. Nossa, mano. Eu acho que eu prefiro a terceira Rebel do que a quarta Slash. Não, quem que eu quero enganar? Monohead? Ah, não tem por que jogar de Monohead, né? Eu acho. O único motivo pra você jogar de mono red nessa edição é a satisfação estética, sabe? Você tá jogando de monocolor no draft. Mas isso aí ganha jogos? Não. Então, assim, mesmo que todo. Se eu pegasse carta vermelha a partir de agora, eu ainda, tipo, botaria Canker Bloom e Vorhak ou Asa e Pastora. Não tem por que não usar essas cartas, saca? Você quer Quero Battle Chair? Terreno também. Mas que é isso, mano? Eu tenho a estrutura de voo de troll? Não. Quem tá de vermelho nessa mesa? Parece que não, né? Ah, uma Blast. Uma Blast é legal nesses decks aqui. Nossa, cadê os Free From Flash, velho? Pra combar com isso aqui. Tem um Chores também e uma Lacraia.
Não, ainda quero isso aqui. Jogar demais. Sem o Swift from Flash, eu não acho que eu quero esse topinho, na verdade. Ei, Boros ou Gru? Vinte gemas. Tem nenhuma engraverzinha. Branco eu ganho. Pastora, Asa, Warwhip. Verde. Adaptive Conquer Bloom, Vohack, Mantis. Não dá pra jogar de branco. Eu ia botar tipo essas três cartas, Hibiscus, ia faltar uma playable ainda. Qual que é a última carta? Estopinho. Tem uma Marota Serra, tem o Ramper. Tem cadeira.
O Gru é uma boa combinação do Dash Firexa. Ah, dizem que é o melhor, né? Eu acho que Boros é mais forte que Gru, no fim das contas, assim, no geral. Mas sim, com certeza o vermelho é muito forte, né? É isso aí. Bora. Palpite tá aí na tela, galera. Então, eu achei que tava clara a piada que o deck check selado nunca vai acontecer. Se alguém resgatar o deck check selado, eu paro de fazer live, velho, imediatamente. Eles nunca mais vão me ver na Twitch. Deck check girado, ô louco, eu. Que é isso? Vou trocar nesse granito aqui. Essa Complete Devotion. Duas. Uau. E aí, dá pra comprar uma floresta, deck? Tô de férias, meu anjo. Sim. A Lais vai ajudar. É, então, mas só hoje. Amanhã eu vou viajar. Só volto domingo.
Sorry. Tem três Complete Devotion agora. Vou matar esse glider aqui. Ainda não tá muito boa a situação. Mas eu posso já bater aqui. Tem que achar uma resposta ainda pra pastora. Eu vou ver se ela não morre pra Slash, né? Não. Misericórdia. Deixa eu escolher antes, né? Trocou só. Ok. Eu tinha certeza que eu ia tomar trick aqui. O raquinho.
Nossa, podia botar o Berdiche aqui, meu anjo. Dormindo, oponente. Bota depois do combate. Gente, canso de avisar, mas é que você não. Eu não pode mais dizer nada. Adapt V martelo, né? Melhor que a corja. Não queria tomar uma trick aqui. Acho que eu preciso dar uma segurada aqui, hein? Esse 4-4 aqui, velho, de lance. Blast letal. As mina. É a música da Casmina, então. Cosmino, pô. Casmina, pá. Will Rowan, pô. Casmina, pá. E aí? Kumano, né? Kumano, pô. Casmina, pá. Bom. O que eu faço aqui, velho? Casmina.
É, minhas criaturas são mais carnosas, mano. Confronto direto, acho que a tendência é Gru ganhar de Boros. Porque as bichos têm mais stats, né? Mas pode acontecer qualquer coisa, né? Equipe no Pummeler. Tem que chumpar. Bom, o oponente não tem mana para fazer Twilight. Um a um, vamos ver onde vai isso aqui. Partiu. Ah, Just Lola, vixe. Eu gosto de land drop, né? Negócio de branco é peculato. Four color. O ouro afunda no mar. O ouro afunda no mar. O ouro afunda no mar. Hidra de aço negro. Seis, seis indestrutível. Uau. Mas não atropela.
É um plano. Quatro, seis, oito, 14. Belo draw, né? Só como quem tem é, então. Ganhamos. Da hora. Tem nenhum ataque aqui que me força a bloquear. Tchau. Valeu, valeu, valeu. Letal, exatão. Ah, sem choro, né? É só uma morte indolor. Eu vou só pra me divertir, Tchub. Não quero ver cartinha essa semana, não. Uma semana de detox sem jogar Magic deve fazer bem. Né? 2-1. Legal, legal, legal. Bora. Fica de volta atrás, guarda-chuva. Boa. Não, leva. Oh. Desde que eu vi uma pessoa com bolsa, eu sempre ando com guarda-chuva na bolsa, mó bom. Fez as perguntas pra ele. É, Blast, tipo. Metagame do formato é essa carta, sabe? Ah, você tem Slash? Não. Eu vou declinar. Seis, dez, onze. Do Nico, digo pra onde for. Tô contigo pra onde for. Hit brega na Billboard. Tô contigo pra onde for.
Nossa, mas por que que você não bloca a corja, velho, ao invés da ficha, tipo? É, se você só quer, você tá perdendo muito uma carta, a questão que fica é por que você não tá usando ela, né? É muito mais eficaz do que reclamar que a carta é forte, sabe? Nada te impede de botar ela no seu deck, né? Muito simples. Sete, oito, dez. Dez, contigo pro que for. Tiro pro. Ah, é sem óleo, Gorger Troll. Pior que se eu der Blast e ele faz a ficha pode bloquear. Tem esse problema aí. Trum, nossa, maravilha, tchau. Cidade dela, me dá na cara. Nada, nada. Traga pra como Hollywood. Maybe not anyone. Três a um já, legal. Bora. Boa mão. Faltou o drop em 1-1, né? Mas acontece. Ainda dá pra vir do topo.
Interessante. Chapa. Cá aqui. Nada. Traga. Ah, eu vou tomar aqui. Ele. Nossa, Rebel, por que tão eficiente? E aí? Vai usar a trick de mais um. Nossa, beleza. Trilha para uma nova. Estrada para uma nova. Vou tomar. Tipo, liga o Corrupted aí, vai na fé. Ah, acabou? Não, vai a um. Mas vai a um, aí eu faço escape e meio que acabou, né? Quatro mana pra eu dar um choque aqui.
Fecho os olhos e posso te tocar. A saudade tá me deixando louca. Sabe que a gente vai se encontrar. Que esse dia já tá quase chegando. O meu coração enfim quer respirar. Bem que a nossa história tá começando. Não dá pra não pensar em você. Nem precisou do Voltcharge, olha que delícia. Spells, artefatos. Não, esse equipamento de 3 mana é palhaçada. Eu joguei com o Izete ontem e achei até que legal. Postei lá um gameplay no YouTube hoje. 6 Wind Zet com óleo. Tinha Forge, um Synthesizer, ficou bem bacana. Mas é. Agora a azul tá assim, mais jogável, né? Se você não vier, eu não vou aguentar. Se você. De tristeza eu vou chorar. Não dá pra não pensar em você. Tá cada vez mais difícil não poder te ver. Fez nada. Não dá pra não pensar em você. Tá cada vez mais difícil não poder te ver. Não dá pra não pensar. Não dá, não dá. Na, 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 na. Oh, essa carta é boa, hein? Nossa. Eu joguei com isso aqui no deck. O requisito é você não ter nenhuma Terra Morphic ou Sacyland no deck. Mas 4, 5 mana, 4, 4 voar, que entra da 3 de dano. Muito quente. E aí, será que dá pra comprar terreno? Do que alguém que sai no jornal. Eu não acho que fazer Rebel tentar entrar numa race aqui dava. Ah, você tem. Nossa. É, aí a gente só perde, só. Aí a gente só perde.
Isso é ilusão. Pode andar com os pés fora do chão. Sou só mais alguém. Sou apenas alguém querendo encontrar a minha própria forma de. Te amar, te amar, sou só mais alguém. A minha própria fada pra trilhar apenas alguém. Pegar a florestinha aqui. Tem muito caô aqui. Tô nem te perdendo, land drop. Shadow of Mass é a próxima coleção T2. Não vai ser T2, purificação. Só pra Explorer e Historic, né? Mas é a próxima coisa draftável nova na Arena. Já sai esse mês, já. Eu acho que é daqui a 2 semanas, velho. É, então, o próximo Open deve ser Shadows. Tipo, foi anunciado que vai ter dois Open em abril, um no começo do mês e um no final. E aí, pela data, pra mim, assim, parece muito claro que vai ser um Shadows e o outro Marcia. Não sei que, tipo, inventem uma coisa diferente, mas eu acho bem remota essa possibilidade. É, pra você dois é Marcia, mês que vem, né? Esse mês tem Shadows, mês que vem tem Marcia. E aí, em maio tem o epílogo, né? Junho, o Senhor dos Anéis. Que eu penso no formato remaster para limitado? Pô, faz aí, né? Quanto mais, melhor. Onde está escrito Sir Sealed? Ah, já tem já. Legal. É, com certeza. Sim. Olha embaixo, velho. Ah, então é isso, confirmado. E aí, se olhar no final do mês, tem um. Não, não botaram o outro. Ah, vai ter cubo do funileiro também. Mas então.
Shadows vai ficar até. Ah, Premier Draft Forgotten. Misericórdia. Que horror. Mas então Shadows vai ficar até o lançamento de marcha. Legal. Maio não tem nada ainda. Bom achado a purificação, mas é isso aí. Não, Forgotten. Bosta. Nossa. Triste mesmo. Mas da hora, então. Tá isso aí, confirmado. Eu já tinha assim, eu chutaria, apostaria até uns 50 conto nisso, mas já que você já confirmou. Tem mais caô, não tenho dúvida. Então é isso aí, galera. Open. Então nessa sexta sai Strix. Então Shadows lança no dia 21, é isso? Ou no dia 14? Eu acho que é no dia 21 só. É só no dia 21. Que vai ficar Strix Haven no dia 10 até dia 21. É isso aí, galera. Não tá curtindo Phyrexia? Quer draftar outra coisa? Tá chegando. Ah, eu acho da hora. Tipo, pô, faz mais, sabe? Solta mais formato que tá pouco. Acho que o bacon vai com tudo, misericórdia. Por FR, qual hack você fez de montar ela? Eu não pretendo jogar FR. Vou saber se ao menos posso te. Faz aquele 4 mana tóxico, hein? Fez isso aqui também. Pra me encontrar. Quero ser um lindo sonho pro teu coração. Quero fazer na tua vida poesia e canção. Eu quero estar no teu caminho como um raio de sol. Entre os teus passos mais distantes, te guiar como um farol. Eu quero, é tudo que eu quero, do fundo do meu coração. Vou te encontrar a luz nas estrelas. Curtiu Kaladesh? Eu pessoalmente não achei muito da hora, não. Nem Kaladesh, nem a Mooncat. E meio médio. Vamos ver Innistrad. Shadows of Innistrad é as minhas lore favoritas até hoje, assim. Muito da hora. Vamos ver como é que é a gameplay, que eu não tenho a menor ideia. Pintar sorrisos nas palavras. Ah, Guild Xavnica era razoável. Comparado com as edições de hoje em dia, osso, mas só achei razoável. Mas é, deixa um pouco a desejar, tipo.
Perto das últimas coisas que a gente viu, né? Te refletir nas águas do mar. Quero ficar assim pra sempre. Ô, louco, M21, mó legal. M21, mó legal. M19 era legal também, na real. M19 era razoável, tinha bastante deck diferente. M20 que era osso jogar com os bots, porque tinha. Ah. Nossa, que depressão. Vou te encontrar na luz das estrelas. Te refletir nas águas do mar. Quero ficar assim pra sempre. A vida é te amar. Bate com o cutelão aí, vai. Vou trocar um dano, meu anjo. Eu sei que você quer. Nas águas do mar. Eu podia não ter botado o Butterfish no 2-2, né? Eu entrei nesse Blast também, pô. Misericórdia, né? Passa um momento e eu já sei. Você aqui eu quero ter. Bom, morremos. Eu não equipo ali. Eu ia ficar com 3-2. Eu não ganhava essa race, ainda assim, provavelmente, né? Mas tá aí. Cinco a três, ok. O que a gente tem aqui? Ah, os comunicados da Arena chegaram, legal. Importante. Page not found. Parabéns, Wizards. Parabéns, parabéns. Vocês são nota 10. Manda um link e o link não abre, mas enfim. Tá aí, galera. Gru, deck basicão do formato, né? Esse aqui não tem segredo. Pega, tipo, as interação barata, pega as criaturas que bate, pega Rebel e bota uma Hazard Rose Blast no deck. Não tem KO. Valeu aí, galera, curtiu essa gameplay. Não deixem de seguir lá o 23 Mágicas, nosso podcast. Também confira o nosso Apoia-se. E até a próxima.